preso por porte e posse ilegal de arma. Mas pernada pode dar? Chute na cabeça do bandido pode dar? Tá aqui, isso aconteceu aqui no Brasil, ó. Eu vou mostrar pra você daqui a pouquinho, mas tá aqui. O policial é esse de branco, chegou, fez a prisão. Aí o Rock Balboa entrou no circuito. Esse de branco foi um assaltado. Mas ele bateu enquanto pôde. Daí um pouquinho, ele veio, caiu, ó, deixa eu dar um vapo. Aí eu pergunto pra você, ele fez errado? A fera do dia, o trabalho dele, a sustenta a família, tudo, ele fez errado? Ele fez errado? Você responde pra mim? Daqui a pouquinho te conto tudo de onde foi, como é que aconteceu, os detalhes dessa notícia aí. Porque agora é comigo, Minas Gerais. Uma carreta foi... Ô, Martins, eu quero mostrar pra você, dá parabéns aos meninos que estão fazendo a operação com você aí. Só tem obrigado. Campeão trabalhando com a gente. Não, só... Gente, só obrigado. Tem campeão. Muito bom. Quero mostrar pra vocês que as pessoas, os mineiros, os brasileiros, estão cansados. Minas Gerais, nós estamos cansados de tanta impunidade. Estamos cansados de tanta violência. Aí, o que acontece em situações como essa? Mais violência. Um taxista agrediu dois assaltantes que tinham acabado de roubar o carro dele. Acompanha comigo, Minas Gerais. Deixa eu mostrar. O taxista contou como foi a abordagem. Aí chegou um indivíduo, um de um lado do outro, e falando que era um assalto, né? Se você não sair do carro, e a gente vai te matar, né? Ele reagiu. Aí eu agarrei o outro, aí naquela briga toda, acho que era o outro que... O outro não sabia dirigir, acho que era só o que eu tava brigando, né? Depois que os ladrões fugiram no carro, ele pediu ajuda a um motorista que passava. Pelo amor de Deus, aí me socorre aí, que acabaram de me roubar, me assaltar aí. Você pode me ajudar? Ele falou, entra aí. Aí peguei, entrei no carro e viemos seguindo ele. Na perseguição, os dois pararam um carro da polícia. O veículo foi interceptado em frente ao prédio da Polícia Federal. Quando já estavam deitados no chão, o taxista correu e deu um chute e depois vários socos em um dos criminosos. O policial empurrou o homem. Aí, ele pulou em cima e acertou a cabeça do outro. Veja novamente. Não foi certo o que eu fiz, né? De ter reagido dessa maneira, mas como eu falei, meu carro tá sem seguro, então você perder um bens desse aí é meio complicado, né? Ô, gente, esse moço aqui, ó, ele é policial e bigode grosso, hein? Deu pra ver ali. Ele foi lá e segurou a onda. Aí o Rock Balboa baixou no rapaz, que é o taxista. E o Rock Balboa, Thiagão, debulhou soco na cabeça do outro lá. Aí, como se não bastasse, ele deu de Dr. Sócrates e deu a calcanhazada no boêmio aqui, ó. Olha lá. Dr. Sócrates no calcanhar. Tum! A minha... Só assim, tum! Olha lá. Perdida foi que apanhou fora, como diria papai. Que sonho! Que delícia! O policial, olha lá, o outro vai dando pé do ouvido dele. Aí o policial assim, pelo amor de Deus, meu filho, para de não acabar de prender você também. Esses dois por assalto e você por violência. Isso é que vai acontecer, minerada. Vai acontecer já, já. Tá acontecendo já. Tá acontecendo já. Aí eu fico pensando o seguinte, entendeu? Eu fico pensando o seguinte, tá errado o cara que fez isso? Tá, ué. Está ali.